Fala moçada, beleza? Seguinte, eu sou o André, tô começando mais um vídeo pro canal, galera, também com o PES 2019 Mobile. Hoje vamos jogar no online. Galera, a gente vai jogar evento online, vamos jogar duas partidinhas no online. É, como vocês estão vendo no título aí, vamos jogar aí com jogadores especiais, jogadores da semana, jogadores em destaque, como você queira chamar, ou como muitos costumam falar, jogadores Nutella. Eu não costumo falar assim, mas tem muita gente que fala assim dos jogadores em destaque. Eu prefiro não falar assim, mas hoje a gente vai jogar só com eles, montar um time só de jogadores em destaque e vamos ver se a gente consegue jogar bem no online. Então vamos que vamos. Vamos vir aqui em gestão do time, deixa eu mostrar o time pra vocês. Esse é meu time de destaque. Não tá totalmente full. Tem muitos jogadores que não estão full, como é o caso do Albiol. Tem aqui também o João Félix. No banco aqui tem muito jogador que não tá full. Apenas os que tá full. Esse zagueirinho aqui do Mônaco, o Soares. E esse MLG aqui, o Inaldo. Também tem outros jogadores aqui bem legais que não estão full também, como é o caso do Rakitić. E do Bonaventura, que chega 93, hein? Ele e o Rakitić, acho que chega 93, muito top. E um jogador que tá aqui e não tá totalmente evoluído, e eu quero muito evoluir ele, é o Sterling. Eu tô com dúvida se eu evoluo o Sterling ou o Bonaventura. Os dois chegam 93, acho que os dois ficam 93, se não me engano. Mas só que, cara, tô com essa dúvida, velho, e não sei quem eu devo evoluir. Mas acho que eu vou evoluir o Sterling. Vamos ver aqui em meu time, vamos treinar, vamos colocar só preparadores de 5 estrelas. Tenho 4 preparadores de 5 estrelas, então vamos colocar nele e vamos ver com quanto que ele vai ficar. Então vamos ver aqui com quanto que ele vai ficar, só com um. Já subiu para 88, nível 30 ficou 88, vamos lá. Será que chega no 35 de nível, 90 de over? Vamos ver se esses outros preparadores vão fazer algum efeito agora, vamos lá. Cadê? Tá com 90. Sterling. Vamos colocar esses outros três preparadores aqui de 5 estrelas. Esses aqui de 2 estrelas e de 3 estrelas não vou mexer. Então vamos continuar. 3 de 5 estrelas. Então vamos ver aqui com quanto que ele vai ficar. 3 de 5 estrelas. Já, acho que vai ficar full. Vamos ver. Vamos que vamos. Falta só mais um. Full. Aí sim. 93. Vamos que vamos. Vamos voltar aqui. 93. Vamos bloquear aqui para a gente não vender. Detalhes do jogador. 1,70. Vamos ver aqui a finalização dele. Neymar. Só que o Neymar tem outros melhores. Porque, cara, o Neymar dribla mais. Tem mais chute colocado. Tem alguns pontos que são melhores. Mas não tem isso. Velocidade. O cara tem 98 de velocidade. Quase 99. 99 de explosão. Equilíbrio 98 e resistência 87. E eu que fiquei pensando que o cara não ia cair de over. Caiu dois over. Mas não tem nada não. Depois a gente coloca um preparador de posição dele e ele ganha novas posições. Então vamos voltar aqui. Deixa do jeito que tá. E vamos pro online. Vamos vir aqui em jogar online. A gente não vai zerar evento online agora. A gente vai jogar só duas partidas aqui no online. Joguei duas partidas, ganhei as duas. Então vamos que vamos. Vamos participar aqui. E vamos tentar ficar invicto. Vamos jogar duas partidas e tentar continuar invicto. Atualizou os dados, vamos ver o nosso adversário. Será que já tem uma pontuação alta? Não. Atlético Paranaense, 400 de pontuação. Vamos ver aqui nosso time. Coulibaly resolveu vir cansado. Mas vai ter que ser ele, porque não tem outro jogador para substituí-lo. Nosso centroavante aqui, Cristiano Ronaldo, veio cansado. Vai entrar assim mesmo, no segundo tempo a gente coloca Soares. E o nosso adversário tem o Owen ali na centroavante, cara, você lenda aí, joga muito e sobe de overall muito. Vamos nessa, Lukaku já dá pontapé inicial, Torreira, João Félix, Van Dijk. Então, só vamos. Todo mundo é destaque, vamos que vamos. Coulibaly veio cansado esse jogo. Cristiano Ronaldo é brilhante, Cristiano Ronaldo passa. Cristiano Ronaldo dá passagem aqui pro João Félix, que já chega batendo, garoto. 1-0. Só vamos. João Félix. Vamos nessa. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo já deu um passe pro João Félix. Vamos jogar aqui. Carinha, esse carinha aqui joga muito, hein? Vamos lá. João Félix. João Félix pra Lukaku. Lukaku coloca aqui pra Sterling. Sterling. Ah, Sterling. É isso, cara.
Boa. Aí sim. João Félix. Lukaku. Cortou aqui Cristiano Ronaldo. Vamos. Aí foi falta. Pênalti. Aí sim. Será que é pênalti ou é falta? Falta. É, ele mesmo. Ah, sempre eu bato errado, velho. Ou não? É, no travessão. As bolas vão no travessão, na trave. Torreira. Cristiano Ronaldo. Lukaku. Sterling. Sterling, velocidade pura. Vamos, Sterling. Vamos. Lukaku. É, essa daqui é pra tu, garoto. Lukakão da massa. Aí sim. Pra acabar o primeiro tempo, 2-0. É, João Félix e Lukaku fizeram os gols, hein? Muito bom. Até agora estamos jogando fácil. Vamos jogar o segundo tempo. Albiol. Cristiano Ronaldo. Lukaku. Vamos, Cristiano Ronaldo. Boa, passou. Vamos. Chegou, Lukakão. Aí sim, 3-0. Cristiano Ronaldo, não importa se tá cansado, velho. O cara sempre faz a diferença. Você venceu. É, o nosso adversário saiu da partida. Deu vitória pra gente, 6 pontinhos a mais. Atualizou os dados, vou ver o nosso adversário. Vamos ver se a gente... É, agora é um adversário aí com pontuação igual a... Quer dizer, a força do time igual a nossa e a pontuação de 404, parece, se não me engano. Vamos ver aqui. Quem é que vai entrar aqui, caramba? Ninguém vai entrar. Cristiano Ronaldo veio cansado. Sterling veio cansado. É, vai ser assim mesmo. E o time do nosso adversário, muito top. Show de bola, Mbappé ali. E aqui no gol, Donnarumma. Cara, Donnarumma. Simplesmente Donnarumma. Vamos lá. Lukaku, Torreira. Vamos tentar ganhar essa, hein? Vamos que vamos. Van Dijk. Torreira. Albiol. Van Dijk. Van Dijk aqui para João Félix. João Félix abre aqui para Brandt. Coloca aqui para João Félix de novo. Brandt, João Félix. Vamos, Cristiano Ronaldo. Ah! Zagueiro tirou. Boa, Lukaku. Ah, quase. Voltou. É, não foi para nós. Cristiano Ronaldo. Mbappé. Cara, esse Mbappé é muito... muita apelação, velho. O cara bota na frente, não tem quem pegue. Não foi. Torreira. Vamos, João Félix. Boa, garoto. Abriu aqui pro Cristiano Ronaldo, que vai dar um passe aqui. Chega... Ah, Lukaku. Vamos. João Félix. Boa, chapéu. Vamos, Cristiano Ronaldo. Gol, garoto. Donnarumma nem viu a bola. Cristiano Ronaldo. Koulibaly. Brandt. Vamos, Lukaku. Vamos, Lukakão! Ah, perdeu a passada. Perdeu a passada. Ficou de graça aí pro Donnarumma. Aí sim, 1-0 no primeiro tempo. Vamos pra segunda etapa. A gente errou bastante no primeiro tempo, hein? Vamos lá, coloquei aqui o Sterling pra cobrar esse escanteio. Vamos ver se sobe alguém. Vamos. Messi conseguiu tirar. Sterling outra vez. Vamos. Brandt, essa é pra tu. Não conseguiu. Lukaku. Cristiano Ronaldo. É. Tentou ajeitar ali para dar um passe, mas não deu muito certo. Vamos, Albiol. Boa, passou. Albiol, ele marcou a opção de passe. Muito esperto, menino. João Félix. Boa. Passou. Passou. Cristiano Ronaldo. Vamos, vamos, Cristiano Ronaldo. Aí sim, garoto. Gol contra. Brandt, João Félix, Lukaku. Vamos, Lukaku. Passou. Passou, Lukaku. Ah, tinha Maldini ali pra atrapalhar a nossa sobrevivência aqui no lance. Vamos. Boa. Koulibaly, monstro. Você venceu. É, nosso adversário, outro adversário que saiu da partida. Mais alguns pontinhos aí pra gente. 447. Vamos que vamos. Mas então é isso, galera. Quatro jogos, quatro vitórias. E esse é o time. Jogamos bem. Alguns jogadores não estão full, mas, cara, jogamos bem. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Valeu e fui! I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly.